para o pessoal do YouTube, Eliseu Ribeiro aqui. Vou fazer aqui um videozinho para o canal aqui, rapidinho, só para ajudar alguns colegas aí, uma questão de adicionar pessoas para administrar a página, beleza? Vídeo aí atualizado, 2023, hoje, estamos aí no dia 25 de novembro, de outubro, né? 25 de outubro de 2023. Eu vi algumas pessoas mostrando alguns vídeos aí, dizendo se é atualizado e não deu muito certo. Então, estou aqui no meu Facebook, estou diretamente usando meu Facebook. Aqui, eu clico em cima. Ok? Aparece aqui para mim, ó, uma página ali já e essa setinha. Eu clico na seta aqui, aparece todas as minhas páginas aqui, ó. Beleza? Nesse caso, eu vou entrar na página, vou entrar aqui na página da loja aqui, ó. Beleza? Aqui para vocês aí como que é bem simples de vocês fazer, beleza? Depois vocês viram que já tá na página da loja, vou clicar aqui então. Ok, estamos aqui. Aí você vai clicar aqui na configuração da página, e tá o nome da página, ok? Você clica em cima. Agora você tem aqui várias configurações. Você vem aqui, ó. Acesso à página. Clica aqui em acesso à página. E você vai adicionar. Adicionar novo. E as pessoas que... Quando você já tem alguém, nesse caso que eu não tenho, não aparece. Mas quando você tem, já aparece aqui. Se não, adicionar novo. Beleza? Aqui, ó. Acesso para tarefa. Acesso do Facebook. Tá tudo aí. É só você clicar e colocar. Beleza? Bem simples aí, tá? Atualizadinho aí 2023, 25 de outubro de 2023, atualização do momento aí, atualizei meu Facebook hoje e deixando o vídeo aí pra ajudar os colegas. Gostou do vídeo? Deixa o like e se inscreva também no canal.